Os mesmos pontos têm carga física e emocional, correto? Só por isso, é uma técnica muito bem-vinda, é uma técnica holística que vai te tratar como um todo, tá bom? E no alívio das dores físicas, que é o que nós vamos falar aqui nesse vídeo, nós temos muitas ferramentas para serem utilizadas. E eu vou te apresentar algumas dessas ferramentas. Vamos anotar? Então vamos lá. Nós temos o pontinho de cérebro. Esse ponto fantástico. Além dele fazer um scanner no seu corpo, ele aciona esse scanner no seu corpo. E o seu próprio corpo vai identificar aonde tem problema, aonde tem bloqueio, aonde tem dor. E para lá ele vai direcionar a resposta terapêutica necessária no sentido do alívio, no sentido da melhora. Então o ponto do cérebro é fantástico. O segundo ponto, ponto de hipófise. Esse ponto é aquela glândulazinha que a gente tem no cérebro, conhecida como a glândula mãe, que controla as outras glândulas do seu corpo. Além dela controlar essas outras glândulas, ela participa ali na produção da endorfina e da serotonina. Endorfina mais forte do que a morfina. E além do mais, é seu próprio corpo que produz. Então não há rejeição. Serotonina, hormônio do bem-estar, hormônio para te deixar tranquilo, relaxado, feliz. Então uma substância tira dor, uma substância te promove bem-estar, é tudo que uma pessoa que tem dor precisa, tá? Ponto de cérebro, hipófise já vai liberar essa cascata. Porém, não só isso, tá bom? Nós temos pontos anti-inflamatórios que vão auxiliar no combate da dor. Vou te dar um exemplo. Fígado é um dos pontos anti-inflamatórios. Suprarrenal, que fica logo acima do pontinho de rim. E no pé esquerdo nós temos o pontinho do baço. Quando eu consigo trabalhar a questão de inflamação, eu diminuo a dor. Pessoal, essa aqui é uma grande sacada do método RPC, tá bom? Inscrições abertas, quem quiser se tornar nosso aluno, o link está aqui na descrição. Não acabou não, vou dar um exemplo aqui, ah, é uma dor no ombro, ok? Temos o ponto da dor local, então, temos o ponto do ombro. É uma dor na coluna? Temos aqui o ponto da coluna passando na região medial do pé. É uma dor no joelho, é uma dor no quadril, enfim. É uma dor na mão, uma dor de cabeça? Tem ponto aqui para ser trabalhado. É uma técnica fantástica que vai promover o alívio das suas dores de forma natural.